quando nós observamos as escrituras, nós vemos uma construção do início ao fim. Eu não vejo a Bíblia como algo solto, desconectado. Eu vejo a Bíblia linkada. Tudo bem, você estuda, você para e você começa a entender algumas coisas. E a igreja nos últimos dias, ela precisa estar atenta aos sinais e ela precisa comunicar isso. Músicos, cantores precisam comunicar que há uma promessa a todo aquele que crê, que coisas acontecerão que sinalizarão a volta de Jesus, que sinalizarão o final dos tempos. E aqueles que não estiverem alinhados no prumo da palavra podem vir a se perder no meio do caminho, podem vir a se distrair no meio do caminho. Meu desejo é que músicos, cantores, líderes de adoração sejam levantados no Brasil a partir de um lugar de estudo da palavra. Porque eu acredito que nesse momento vão se levantar pessoas e canções que vão ensinar a nossa nação a respeito de quem Deus é. E não ensinar de um lugar de cultura ou de tradição de homens ou daquilo que eu acho que a palavra está dizendo, mas quando eu passo tempo, quando eu rumino a palavra, vou, não entendo, faço perguntas, procuro referências cruzadas, procuro entender qual foi o contexto, para quem foi escrito aquilo, é desse lugar que eu acredito que o Brasil vai entender a respeito de quem Deus é. E nesse lugar também o meu desejo é que a centralidade da palavra, que é o próprio Filho, seja glorificada. E quando a gente entende que não tem a ver conosco, a adoração não tem a ver conosco, mas tem a ver com quem Ele é e uma resposta a quem Ele é, eu acredito que as canções no Brasil vão ser menos centralizadas em nós e vão ser mais centralizadas em Deus. Uma das coisas principais que eu acredito que vai acontecer e já está acontecendo no Brasil é que através do cantar a palavra, do cantar as revelações da palavra, uma noiva madura começa a nascer, sabe? Uma igreja madura, uma igreja que conhece o seu Deus, uma igreja que conhece não só por experiências de outros, mas por experiência própria. Uma noiva que entende o valor de meditar nas Escrituras, o valor de cantar as Escrituras, orar as Escrituras e valorizar as palavras de Deus. Existe uma canção que só o povo brasileiro vai poder liberar ao Senhor. E para que essa canção seja algo, eu acredito, aceitável ao Senhor, tem que estar de acordo com o padrão que Ele mesmo estabeleceu, que é a sua própria palavra. Então eu acredito que o resultado principal é que uma noiva madura vai nascer. Já está nascendo, é real. Uma noiva madura que conhece, que está enraizada nas palavras de Deus, que está enraizada e fundamentada, alicerçada nas Escrituras. Quando eu penso na igreja futura e nos ministros que Deus está levantando, eu vejo que Deus não quer apenas eco. Ele quer uma voz profética que vai cantar a partir do lugar de entendimento das Escrituras de quem Deus é. Paulo vai orar para que a gente seja cheios de um espírito de sabedoria, de revelação, no pleno conhecimento de Cristo. Isso vai vir como? Estudando as Escrituras. Então, a gente tem que parar de querer ser um eco e a gente tem que começar a desejar ser uma voz na nossa geração. E a gente só vai passar a ser uma voz se a gente cultivar esse lugar de estudo da palavra e de intimidade com o Senhor no lugar secreto. Então, ao olhar para o estado da nossa nação hoje, eu vejo que Deus não está mais levantando um homem de Deus, uma mulher de Deus, aquela uma pessoa que canta profeticamente. Ele está levantando o corpo de Cristo. Quando eu penso em compositores em diversos lugares, talvez a sua música nunca vai ser ouvida. Talvez a sua canção não vai chegar numa plataforma digital e ser ouvida por milhares de pessoas. Mas esse não deve ser o nosso alvo. O nosso alvo deve ser glorificar Jesus com aquilo que Ele nos deu, que é a nossa voz, que é a nossa criatividade, que é devolver para Ele tudo que veio dEle.
Então não é diferente nas nossas canções. Eu acho que se a gente compor desse lugar de querer simplesmente agradar a Deus, eu acredito que Ele está sendo glorificado em nós. John Piper vai dizer que Deus é mais glorificado em nós quando nós somos mais satisfeitos nele. Então, se você compor desse lugar de estar satisfeito em Deus, de querer expressar sua satisfação em Deus, Ele está sendo glorificado na sua vida. E é isso que importa. No final do dia, é isso que Ele quer. Ele quer receber toda a glória nas suas composições. E se você compor com essa intenção de glorificar a Deus, o resto Ele vai fazer. Se Ele quer levar essa canção a ser conhecida nas nações da terra, amém. Mas se Ele não quiser também, eu acho que a nossa prioridade tem que estar em glorificar o Pai com as nossas canções. Se tivesse um encorajamento meu para a igreja hoje, é estude a Bíblia enquanto há tempo, enquanto ainda o fim não chegou. Memorize as escrituras, faça das escrituras as canções do seu coração, no carro, lavando a louça, faça da palavra sua âncora, e isso vai ser o que vai sustentar a gente nos últimos dias. Não só como cantores, mas como corpo de Cristo, que por meio de teologia cantada edifica a si mesmo, esperando pela volta de Jesus.